Vai rapidinho, né? Aproveitar. Vai lá, vai. Vocês também? Não, já foi, já foi. Tá, deixa eu ir ali atrás. Sim? Olha aqui. Vamos lá, cadê os braços? Cadê? É os três? Quatro. Atrás? Dos dois? Não, só a casa. Ah. Só eles ali. Só eles. Pode ficar de pé. De pé, por favor. Aí? Não tá sumando aí. X. X, mais um, aí. Aqui, os dois? Não quero. Você é o então. Mais uma.